No dia 1, eu nasci no lindo planeta conhecido como Titã, como um bebê Thanos. Mãe? Pai? Olhei pra eles com amor em meus olhos, mas eles pareciam frios. Ele tem o gene dos Deviants. Eu sei, como isso pode ter acontecido? Mãe? Pai? Saia! Meus pais falaram abruptamente. Quê? Você destruirá tudo. Não queremos nada com você. Saia! Mas é que... Agora! Afastando-se de meus pais, meus cuidadores, deixei nossa casa. Eu estava com o coração partido. Que tipo de pais fariam isso com uma criança? Quanto mais com o próprio filho? Olhei pra trás e vi. Meus pais brincando com uma criança diferente. Pelo menos ainda temos você, Eros. Eros? Meu irmão? Eles o amam? Senti uma raiva crescendo dentro de mim. O que era um buraco vazio em meu peito, agora estava cheio de fúria. Esse é meu voto! Vou destruir metade de toda a vida em 100 dias, juro! E foi assim que começou minha campanha de terror. No segundo dia de minha busca por vingança, parti para a floresta. Soquei árvores para obter madeira suficiente para fazer uma picareta de madeira. Agora já posso começar a minerar. Combinando os blocos de pedra que coletei e a madeira restante, fiz um set de ferramentas de pedra. Agora mais madeira para base. Usei todos os recursos próximos para construir uma bela cabana de toras. Então, 4 ovelhas passaram por minha casa. Antes que elas pudessem ir muito longe, eu ataquei 2 delas, deixando as 2 restantes vivas. Equilibrado, como tudo deve ser. Com a lã, fiz uma cama e coloquei dentro da cabana. E então, fui dormir à noite. Assim que acordei, ouvi uma batida na porta. Quem poderia ser? Me aproximei e abri a porta. Posso te ajudar? Era Eros, meu irmão mais novo. Gostaria de ter uma cabana legal assim. Por que você mesmo não faz a sua? Enquanto está nisso, me deixa em paz. Entrei na minha cabana e bati a porta atrás de mim, mas Eros me seguiu pra dentro. Qual foi a parte de me deixe em paz você não entendeu? O que há com você? Isso é jeito de cumprimentar seu irmãozinho? O que quer dizer com o que há com você? Mamãe e papai me jogaram fora como lixo. Eles acham que eu sou um monstro. Só porque a mãe e o pai pensam que você é um monstro não significa que você realmente é. E com certeza não significa que eu acho que você é um também. Eros. Pra ser sincero, eu acho você muito legal. Obrigado, eu realmente precisava ouvir isso. Você pode ficar aqui se quiser. Tipo, dormir aqui com você? Sim. De repente, nossa conversa foi interrompida abruptamente por zumbis, cambaleando do lado de fora. Olhei de volta pra Eros. Você sabe o que isso significa? Eros puxou uma espada de madeira e seguiu com uma de pedra. Hora de eliminar alguns zumbis. Eros e eu corremos da base e atacamos a horda, cortando nosso caminho através de zumbi após zumbi. Nós éramos uma equipe perfeita. Em pouco tempo, tudo o que restou dos zumbis foram seus itens dropados e experiência. Isso foi incrível! Sério? Eros olhou pra mim com um brilho nos olhos. Eu me diverti muito com você hoje, mano. Mal posso esperar para ver o que vamos fazer amanhã. Eu queria ir caçar um pouco de comida no dia 3. Fazer um cercado primeiro pode ser uma boa ideia. Fiz um cercado para todos os animais que não mataria. Eu então saí, procurando por toda parte uma fera para caçar. Mas enquanto eu estava muito ocupado procurando por uma presa, não observei meus passos e mergulhei para a morte. A próxima coisa que eu sei é que acordei num lugar estranho. Tudo era vermelho. E era legal até. Olá! Alguém aí? Olá, lindo! Eu tô morto? Ainda não. Você pode ter mais uma chance. Você é linda! Acha isso mesmo? Você é só uma criança. Eu acho que eu tô apaixonado. Também gosto de você. Então deixa eu te transformar em um homem adulto. A próxima coisa que percebi foi que eu estava crescendo. E também recebi super força e mais corações. Além de uma roupa nova. Em troca, quero que você faça uma coisa por mim. Sim, minha querida. Destrua esse planeta se quiser ficar comigo. Como quiser. Agora vá, vou te dar uma segunda chance de viver. Diante dos meus olhos, eu estava de volta onde estava antes de cair. Vou me cuidar dessa vez, mas ainda preciso de comida. Voltei em busca de comida e acabei encontrando alguns porcos. Venham comigo, seus deliciosos. Eles me seguiram de volta para a cabana enquanto eu os atraía para o curral. Coma enquanto pode, sua vida não será em vão. Eu criei e matei apenas alguns para a carne. Uau, ei, mano, você está enorme e com uma aparência incrível. Valeu, irmãozinho. Acordando com a lembrança do ódio dos meus pais por mim, passei o dia 4 trabalhando em minha promessa. Comecei a terraformar a área ao meu redor, matando animais e destruindo aldeias em meu caminho. Eu até fiz meu caminho para a capital Titã, onde deixei meus pais, e acabei com pessoas lá. No meio da destruição, Eros se aproximou de mim e tentou me impedir. Thanos, esse caos precisa parar! Eu fiz uma promessa, Eros. Você não entenderia. Depois de ignorar o apelo de Eros, continuei meu caminho até meus pais.
Mãe, pai, esse será o último dia de vocês nesse mundo, a menos que vocês possam finalmente dizer que me amam. Nós nunca poderíamos amar você. Acorde, garoto. Ninguém nunca amaria uma uva passa como você. Enfurecido por suas palavras, meu fio de paciência finalmente se rompeu. Eu usei cada grama do meu poder para acabar com suas vidas. Não, o que você fez? Você vai pagar por isso, irmão. Sentindo minha fúria, Eros recuou para sua nave e voou para longe. Com a partida de Eros, acabei destruindo tudo. Vá chorar para sua mãe! Oh, espere, você não pode! Parti nos dias 5 a 6, para continuar meus planos. Se eu quiser me livrar do planeta, vou precisar de materiais. Entrando nas cavernas, comecei a pegar tudo de que precisava e a despojar o planeta de seus recursos no processo. Por fim, encontrei um pouco de ferro e fiz para mim um set completo de armadura de ferro. Perfeito! Agora posso reunir materiais com muito mais eficiência. Antes que eu pudesse continuar, criaturas começaram a se aproximar de mim. Usando minha nova espada de ferro, fiz um trabalho rápido com pouco esforço. Boa tentativa, mas não suficiente para me parar. Ao sair da caverna, notei Dona Morte esperando por mim do lado de fora. Meu amor, o que tá fazendo aqui? Olá, Thanos. Eu só queria dizer que gostei do que você fez até agora, mas ainda não é o suficiente. O que eu posso fazer para melhorar? Quero que você encontre o cubo cósmico e use ele para se tornar mais poderoso. Então vou começar imediatamente. Espere, você tem outro teste primeiro. O que é? Você deve ir para outro planeta e acabar com metade de todos os que vivem lá para conservar seus recursos. Eu não tenho certeza se conseguiria fazer algo assim. Você não é leal a mim? Sou. Você pode contar comigo. Vou fazer o seu teste. Bom, então pegue isso e comece. Dona Morte então me deu uma nave, e eu a usei para deixar Titã. Eu me encontrei pousando em um planeta estranho nos dias 7 e 8. Dona Morte apareceu para mim novamente logo depois. Aqui, você vai precisar disso. Ela me deu uma espada de lâmina dupla para ajudar a completar meu teste. Sem perguntas, saí e comecei a matar as espécies exóticas que viviam aqui. Minha nova habilidade acelerou muito o progresso. Ao matar uma mulher alienígena, notei que sua filha estava por perto me observando. Decidi confortar a criança e ajudá-la a entender. Não tenha medo, é isso que deve acontecer. Eu só vou matar metade de toda a vida nesse planeta. Não tenho medo. Fiquei impressionado com a falta de medo dela e pude ver seu potencial. Quer vir junto comigo em minha jornada? Sim. Qual é o seu nome, pequenina? Meu nome é Gamora. Olá, Gamora. Eu sou Thanos. Vamos terminar esse trabalho, ok? Continuei matando seu povo, enquanto ela observava atentamente. Finalmente, todos estavam mortos ou escaparam. Minha missão de teste foi concluída. Pronto, tudo feito. Por que você fez isso? Equilíbrio é a chave da vida. Agora venha comigo, pequenina. Começamos a procurar mais recursos no planeta nos dias 9 a 10. Depois de procurar um pouco, Gamora chamou minha atenção de perto. Achei uma coisa. Fui até ela e vi que ela tinha achado diamantes. Bom trabalho, Gamora. Usei os diamantes para fazer um set de ferramentas diamantadas. A Morte parecia satisfeita. Estou orgulhosa de você. Você fez exatamente como eu pedi. Agora é hora de você pegar o cubo cósmico. Ela me deu as coordenadas do planeta, onde estavam escondidas as escritas em um livro. Com quem você está falando? Você vai saber um dia. Por enquanto, vamos apenas entrar na nave. Quando estávamos saindo, Gamora foi atingida por algo desconhecido. Gamora! Eu me perguntei se deveria apenas deixá-la e fugir. Mas algo estava puxando meu coração e eu escolhi ficar. Eu me preparei para defender nós dois, do que quer que estivesse por vir. O inimigo era um grupo de esqueletos mutantes, vindos direto para nós. Não vou deixar que vocês nos parem. Lutei contra eles e consegui matar o suficiente para ganharmos algum tempo para escapar. Rapidamente entramos na nave e voamos para longe. Durante os dias 11 a 13, cheguei a um novo planeta. Ok, Gamora, vamos vasculhar esse planeta inteiro. Claro, mas quero agradecer por me salvar lá atrás. Eu não fiz isso por você. Fiz para cumprir minha missão. Você é apenas um investimento. Sim, ok. Simbora. Depois de vagar pelas terras por algum tempo, finalmente nos deparamos com um templo gigante. Deve ser aqui. Fique atento aos inimigos. Uhum, entendi. Ei, sou a Nebulosa. Quem é você? Rápido, Gamora, ataque ela! Gamora foi implacável. Ela ficou furiosa com a criatura azul. Ai, para, para! Não desista, Gamora. Continue lutando. Por favor, eu me rendo. Pare a luta. Bom trabalho, Gamora. De repente, Gamora se transformou em seu tamanho adulto. Nossa, olha pra mim agora, pai. Tô orgulhoso de você, filha. Agora acabe com essa menina. Não, por favor, não me machuque. Posso ficar forte. Só preciso de um pouco de treinamento. Tudo bem, mas como a sua vida foi salva, alguém vai ter que pagar o preço. Tudo bem.
Durante os dias 14 a 17, Gamora e Nebulosa começaram a me seguir dentro do templo. Eu me virei para me dirigir a elas. Esperem aqui, meninas. Eu estarei de volta em breve. Eu mergulhei mais fundo no templo, apenas para ser saudado pela Ordem Negra. Ele busca o cubo. Mas ele deve passar no teste. Este é forte o suficiente? Veremos. Em que tipo de teste eu preciso passar? É preciso superar o supergigante. Derrotá-lo em combate. E obter o cubo. Tudo bem, pode vir. Um alienígena de pele azul vestido de branco se aproximou. Não vou me conter. Eu não espero menos. Dei meu primeiro golpe na supergigante, no que com certeza seria uma batalha épica. Então ela caiu. Espera, o quê? Então, é só isso? Ele superou o supergigante. Incrível. Os membros da Ordem Negra pegaram o cubo e deram ele pra mim. O poder do cubo cósmico. É seu. Pode levar. Peguei o cubo em minhas mãos. Esse é o poder. Saí do templo e fui recebido por minhas filhas. Você voltou? Eu disse que voltaria. Mostrei a elas o cubo cósmico. Nossa razão de estar aqui. Uau! Incrível! Vou te mostrar uma coisa também. Aposto que posso vencer Gamora desta vez. Ah, tá bom, idiota. Agora eu quero ver uma revanche entre vocês duas. Foi uma batalha bastante acirrada na maior parte do tempo, mas a maré mudou quando Gamora encurralou Nebulosa. Nebulosa pegou uma arma próxima e deu um golpe na cabeça de sua irmã, garantindo sua vitória. Ei, não é justo! Pude vê-la fervendo de raiva. Calma, filha. Nebulosa estava apenas usando o que tinha a seu favor. Não faria mal pra você fazer o mesmo. Muito bem, Nebulosa. Obrigada. Chega de brincadeiras. Deixe-me mostrar o poder do cubo. Do dia 18 ao 21, usei o poder do cubo cósmico para me teletransportar de planeta para planeta, destruindo metade de toda a vida em cada um deles. Metade dos elementos desse planeta me pertence. Com recursos de um dos muitos planetas que invadi, minha armadura foi facilmente atualizada para diamante. Eu assisti enquanto a pequena Nebulosa e Gamora competiam pelo maior número de inimigos mortos. Ao longo de inúmeras batalhas, Nebulosa cresceu. 17 até agora. 23. Você está relaxando, Nebulosa. Mas não esperei e decidi intervir antes que as brigas aumentassem ainda mais. Ótimo trabalho, meninas. Vamos descansar em algum lugar mais seguro. Então fomos para a nossa nova base de operações numa cidade do espaço. Aqui estamos. Ma? Sim. Pegue Nebulosa e torne-a mais forte, assim como sua irmã. Hã? Me desculpe, é aqui que nos separamos por enquanto. Você não tem utilidade pra mim, quando está tão fraca. Agora vá, antes que eu acabe com você. Mas é que... Ela está em boas mãos, senhor. Eu sei. Achei que depois de toda essa destruição arbitrária, eu merecia um longo descanso. Tive uma visão da Senhora Morte nos dias 22 a 25. Ela não ficou impressionada comigo. Você tá demorando muito para fazer o que eu pedi, Thanos. Não tô mais apaixonada por você. Não, por favor, não me deixe. Só tá demorando um pouco para as coisas acontecerem. Deadpool então apareceu parecendo presunçoso. Não, cara, ela é minha agora. O quê? Eu vou reconquistar o coração dela. Não importa o que aconteça. Sim, boa sorte com isso, uva passa. Vamos, Mokans. Bora pra estrada. Você já conseguiu o carro? Não, ainda vou dizer isso. Bora pra estrada! Oh. Com isso, assisti impotente enquanto Deadpool se afastava com Dona Morte. Não! De repente acordei gritando no maior barulho, deixando Gamora preocupada. O que há de errado? Tudo bem? Balancei a cabeça e me acalmei antes de responder. Gamora, existe uma coisa chamada amor que é muito complexa. Um dia você pode experimentar isso. Tudo bem? Claro, pai. Vamos, chega de falar de amor. Vamos fazer uma visita à sua irmã. Voltamos para saber como estava a Nebulosa nos dias 26 a 29. Próxima Midnight nos recebeu. Como está o progresso dela? Permita-me mostrar-lhe. Ela saiu e depois voltou com uma Nebulosa agora cibernética seguindo atrás. Nebulosa deu um passo à frente com confiança. Agora posso destruir um exército inteiro sozinha, pai. Apenas um exército inteiro? Eu quero destruir metade do universo! Nebulosa abaixou a cabeça tristemente. Entendi. Me perdoe, pai. Sua inútil! Eu quebrei o cubo cósmico em minha raiva e murmurei pra mim mesmo. Tenho que encontrar uma maneira melhor de impressionar a Dona Morte. Ebony Maw ouviu isso e falou. Talvez as joias do infinito sejam sua melhor aposta. Joias do infinito? Sim, são 6 pedras incrivelmente poderosas, ligadas a diferentes elementos do universo.
ou o poder das pedras combinadas, você pode destruir tudo ou qualquer coisa que quiser. Parece o plano perfeito. Como você usaria o poder combinado? Eu sei. Eu poderia ter uma manopla especificamente criada para contê-los, todos em uma mão. Trarei a Ordem Negra para me acompanhar. E o que eu vou fazer? Ah, eu tenho planos para você, minha filha. No início dos dias 30 e 33, chamei Gamora para o meu lado e dei a ela uma missão. Gamora, minha filha favorita, estou confiando a você a tarefa de encontrar a Pedra da Alma. O quê? Tá brincando, né? Ela não acreditou e não cooperou com a missão. Quer que eu faça todo o seu trabalho, hein? As suas dívidas? Ou mais está cuidando disso também? Morda a língua, menina. Infelizmente, nenhum homem vence sozinho. Se eu quiser ter sucesso, precisarei da sua ajuda. Tudo bem. Eu a vi sair furiosa. Adolescentes. Enquanto observava a Gamora partir, percebi que ainda precisava descobrir quem poderia fazer uma manopla para mim. Sem receber ajuda, fiquei sem escolha. Bem, vou ter que fazer isso sozinho. Com a ajuda da nave, viajei de planeta em planeta, interrogando cidadãos. Finalmente, havia uma pista. Olha, tudo que eu sei é que existe uma estrela nesse sistema chamada Nidvalir. É supostamente orbitada por uma estrutura multianéis, lar dos maiores artesões do universo. Viu? Isso não foi tão difícil assim, né? O que você vai fazer agora? Você me ajudou hoje. Então vou poupar a sua vida e a do seu povo. Você vai? Obrigado, muito obrigado. Realmente você é um homem benevolente. Você não faz ideia. Nos dias 34 e 35, resolvi trabalhar um pouco na nave. Comecei abrindo uma sala no fundo da nave para interrogatório. Adicionei detalhes como computadores, telas e luzes, e adicionei uma porta do tipo câmara de ar para dar um toque extra. Talvez Nebulosa seja útil para alguma coisa no final. Eu decidi fazer uma visita à minha filha. Nebulosa, preciso da sua ajuda com uma coisa. Claro, pai. Eu faria qualquer coisa. Antes que você possa me ajudar, preciso treiná-lo um pouco mais. Só assim você vai estar pronta para o combate. Tô pronta para começar a treinar logo. Bom, comecei levando-a para um planeta e observando-a matar um bando de civis lá. Você tá indo bem, mas poderia ser mais rápida. Sinto muito, pai. Tudo bem. Apenas corra até o topo daquela montanha 5 vezes. Tá bom. Ela obedeceu indo até a montanha, mas ficou mais lenta cada vez. Era como se ela estivesse ficando cansada ou algo assim. Sua resistência é boa, mas poderia ser melhor. Teremos que equipar você com pernas biônicas melhores quando voltar para a nave. Sim, pai. Por que você não volta agora? Eu tenho que ver um anão sobre uma manopla. Nos dias 36 a 37, fiz meu caminho com a Ordem Negra para Nivadelir, onde havia muitos anões habitando. Começamos a matá-los imediatamente, enquanto eu procurava por seu líder. Finalmente, cheguei a um anão maior em pânico. Você deve ser Itri. Eu estive procurando por você. Pare de matar o meu povo! Sim, mas só se você fizer o que eu quero. Ok, ok. O que é que você procura? Quero uma manopla de metal Uru com capacidade para 6 pedras. Ok, posso fazer. Levará apenas um momento. Itri saiu para fazer isso rapidamente, voltando apenas alguns minutos depois. Ele imediatamente me entregou a manopla recém-forjada. Aqui está. Agora, por favor, deixe meu povo em paz. Você é fraco. Um verdadeiro líder nunca deve se render. Guardei a manopla e me voltei para a Ordem Negra. Anão Negro, tire as mãos dele. Quanto ao resto de vocês, acabem com os anões restantes. Afastei-me quando a Ordem Negra começou a realizar meus pedidos. Encontrei uma área aberta em minha nave e parei por um momento, contemplando minhas ações enquanto olhava para minha nova manopla. Eu tô fazendo isso porque é a coisa certa a fazer. Também quero reconquistar a Dona Morte. Esse é o único caminho. Eu estava pronto para continuar minha missão. Encontrar Gamora. Achei que seria sensato organizar uma reunião com a Ordem Negra no dia 39. Como as coisas vão nessa guerra? Alguma novidade? Bem, senhor, eles estão indo tão bem quanto podem. O que você quer dizer com isso? Eu odeio aquele homem de ferro e aquele Homem-Aranha inseto idiota. Não fale alto! Como Cull estava dizendo, nós meio que perdemos aquela batalha. Mais alguém? Sim. A Bruxa Escarlate e Visão escaparam de nossas mãos. Mas só porque tiveram ajuda. Vocês todos são os inúteis. Todos vocês. Exceto você, Ma. De qualquer forma, eu devo ir. Preciso encontrar Gamora. Cada pedra que eu pudesse adicionar à manopla aumentaria meu poder para os dias 40 e 41. Usei o rastreador GPS em minha nave para rastrear Gamora e ir até ela. Gamora, aí está você. Gamora olhou para mim com decepção em seus olhos. Antes que eu pudesse perguntar o que estava errado, ela me disse... Pai, eu não consegui encontrar a joia da alma. O quê? Fiquei com tanta raiva que disse pra ela nunca mais voltar até encontrar a pedra.
Enquanto eu observava a Gamora sair mais uma vez, Nebulosa se aproximou de mim. Talvez eu possa ajudar, pai. Não, Nebulosa. Já tenho decepções suficientes na minha vida. Deixa assim. Mas é que... deixa pra lá. Talvez eu tenha sido muito duro com elas. Sim, mas eu sou o que aqueles monstros que chamei de mãe e pai fizeram de mim. Precisando parar de pensar, voltei para meu mundo natal, Titã. Eu basicamente destruí tudo lá e estava irreconhecível. A única exceção mesmo era a minha antiga cabana. Talvez seja a hora de algumas atualizações. A reforma da minha antiga cabana demorou um pouco, mas valeu a pena. Adicionei um segundo andar a ela, com um quarto, e decorei o local com bugigangas dos vários planetas que visitei. Hã? O que é isso agora? Um dos meus computadores que eu coloquei lá voltou a funcionar. Ele me deu uma notificação de que algum grupo chamado Os Vingadores estava me notando como uma ameaça. Que fofo! Não dei muita atenção, pois não poderia fazer nada. Logo depois, eu me retirei para descansar à noite. Nos dias 42 a 45, acordei com o som de uma nave lá fora. Eu fui ver do que se tratava, e era Eros, meu irmão, já crescido. Eros, é você? Na verdade, eu atendo por Star Fox agora. E olá, Thanos. O que você quer, irmão? Eu sei que você está procurando as Joias do Infinito e queria que soubesse que encontrei a Joia da Mente. Sério? Onde está? Diga-me! Já dei para Loki, o Deus da Trapaça, na forma de um cetro. Seu tolo! Por que você fez isso? Fiz isso para mantê-la segura e quando chegar a hora, podemos pegá-la facilmente. Você a manteve segura ao entregá-la a um Deus Trapaceiro? Nesse momento, Ebony Maw se teletransportou. Thanos, tenho notícias à Terra. Loki tentou dominar o planeta usando o cetro, mas foi derrotado pelos Vingadores. Bem, isso não é simplesmente perfeito. É isso, vamos pra Terra. Aconselho você a não fazer isso agora. Devemos procurar outras pedras e voltar para aquela depois. Espere as coisas esfriarem com os Vingadores. Tudo bem. Vou fazer isso então. Nos dias 46 a 49, procurei por toda parte para tentar encontrar mais pedras do infinito, mas infelizmente, acabei não conseguindo. Thanos, notícias importantes. Ronan, o acusador, foi morto pelos Guardiões da Galáxia e usaram a Joia do Poder para isso. Que ótima notícia! Onde está agora? Dizem que eles deixaram em Xandar. Então devemos partir imediatamente rumo a Xandar. Mas só mais uma coisa. Sim? Sua filha, Gamora? Ela é um membro dos Guardiões agora. Eu sempre soube que ela era fraca. Aquela traidora vai morrer pelas minhas mãos. Uau, você mudou de ideia sobre ela rapidamente? Nada, nem ninguém vai me atrapalhar, sendo filha ou não. Sim, senhor. Também Ronan, o acusador. Foi uma grande decepção. Precisamos de aliados mais fortes no futuro. Sim, senhor. Agora me deixe, preciso ficar sozinho. Com algum tempo pra mim, resolvi tentar convencer a Morte a se mostrar novamente. Morte, você está aí, meu amor. Por favor, saia, eu preciso conversar. Sim? Morte, por que minha filha me odeia? Bem, porque você é um péssimo pai. Justo. Mas ela ainda me ama. Oh, ela nunca te amou. Nos dias 50 a 53, cheguei a Xandar e fui imediatamente parado pelos Xandarianos. Saia da nossa casa agora ou abriremos fogo. Tudo bem, tolos. Se é uma guerra que vocês querem, é uma guerra que vocês terão. Eu estava derrotando-os com facilidade e tudo estava indo bem. Até que, de repente, a Nova Corps enviou Star Fox para lutar contra mim. Olá, Thanos. Eros, seu traidor. Isso tudo fazia parte de um plano para derrotá-lo, idiota. Isso é tão injusto. Você, mamãe e papai me trataram tão mal. Só porque eu parecia diferente. Bem, agora não é porque você parece diferente que você pode sair por aí matando todo mundo. Todo mundo não, metade do mundo. Tanto faz. Ataquei Eros e comecei a lutar contra ele. Ele lutou com sua super força e habilidades de voo, mas ele era fraco, nada comparado a mim. De forma que pude derrotá-lo com facilidade. Irmão, não. Com Star Fox derrotado, a Joia do Poder era minha e podia ser usada. Com ela embutida na manopla, desbloqueei uma nova habilidade. Grande poder! Usei minha nova habilidade para soltar raios lasers e obliterar Xandar e recuei para admirar o meu trabalho. Isso! Mais um planeta sucumbiu à ordem natural! Com isso, deixei aquele deserto para trás e voltei para minha base. Nos dias 54 a 57, achei que era hora de encontrar a Joia do Espaço. Eu sabia que estava dentro do Tesseract e dizia-se que Loki a tinha. Preciso falar com Ebony Maw e obter mais informações. Viajei até Ebony Maw e ele me cumprimentou com entusiasmo. Thanos. É bom vê-lo, senhor. Sim, sim. Alguma notícia importante? Vamos ver.
Ah, sim! Asgard foi destruída pelo Ragnarok. Ótima notícia! Agora é hora de atacar, enquanto eles ainda estão fracos. Eu concordo plenamente, senhor. Mas devo avisá-lo. Thor tentará defender seu reino. Bem, então acho que vou me divertir muito mais destruindo. Bem, nesse caso, pegue isso. Deve ajudar na sua batalha contra Thor. Ele me deu um set completo de armadura netherite. Isso vai me proteger muito mais quando eu enfrentar o Deus do Trovão. Obrigado. Agora certifique-se de estar atento a qualquer ameaça enquanto eu estiver fora. Farei isso, senhor. Nos dias 58 a 61, interceptei o povo asgardiano em seu caminho para a Terra. Eu atravessei a nave massacrando os tripulantes restantes sem dó nem piedade. Interroguei um asgardiano sobrevivente. Onde está Thor? Ele está na cabine da nave. Leve-me até ele. Sem outra escolha, o asgardiano relutantemente me levou para a cabine da nave. Sentado na cadeira do capitão, estava o próprio Deus do Trovão. Você... quem você pensa que é para matar meu povo, sua besta roxa horrorosa? Sou eu mesmo. Vim para terminar o trabalho. Mas tenho que perguntar, quem é esse próximo a você? É sua babá? Chamo-me Heimdall, o guardião. Mas você me conhecerá como seu fim. Palavras bonitas, mas eu não tô aqui pra brigar com você. Eu quero informações. Acha que eu negociaria com você depois de tudo que você fez? Apenas me diga onde Loki está e eu deixarei seu planeta em paz. Eu nunca vou te contar nada do tipo. Heimdall, vá em frente. Bora então. Lutei contra Thor e Heimdall. Thor usava sua habilidade do trovão contra mim. E Heimdall era muito habilidoso com sua espada. Porém, eu era mais forte. Eu era Thanos. Eles não podiam comigo. Vê com que facilidade os deuses caem. Me aproximei do Deus do Trovão, que estava derrotado. Então, você vai acabar comigo agora? Não, não é tão simples assim. Diga-me onde está a joia do espaço, ou terminarei o trabalho de Ragnarok e destruirei o resto do seu povo. Heimdall permaneceu em silêncio, enquanto eu observava Thor contemplar suas opções. Ok, meu irmão Loki pode ter o Tesseract. Está escondido em algum lugar da nave. Viu? Não foi tão difícil, foi? Eu tinha o que procurava, então deixei a nave para tentar encontrar Loki. Nos dias 62 a 65, cheguei à parte inferior da nave. Loki deve estar em algum lugar por aqui. Depois de matar as guardianas pelo caminho, Loki apareceu saindo das sombras. Olá, Loki. Eu sou Thanos e estou procurando todas as pedras do infinito para poder matar metade das pessoas do universo. Bom para você, Thanos. O que isso tem a ver comigo? Uma das pedras está naquele Tesseract ali, então vou precisar dela. Se você não me der, vou apagá-lo da face desse planeta. Ah, ok, claro. Aqui está. Foi fácil. Obrigado. Eu me virei para sair, e Loki entrou em ação, tentando me matar. Ele me cortou com suas adagas, e eu lutei contra ele com minha espada. Suas facas insignificantes não eram nada para mim, e eu fiz um trabalho rápido com ele. Ah, você realmente pensou que poderia me vencer? Você é tão fraco quanto seu irmão, mas achei que poderia ser mais esperto. Tirei a joia do espaço do Tesseract, e com seu poder, agora podia me teletransportar. Ha! Meu poder cresce a cada dia! Voltei para Thor para terminar o trabalho, mas fui saudado por um homem verde gigante. Uou! Quem é você? O imbecil verde investiu contra mim e começou a me bater com os punhos. Lutei contra ele com minhas novas habilidades de teletransporte, mas ele era surpreendentemente forte. Você é um inimigo digno, mas eu sou mais forte. Heimdall! O Hulk verde foi então mandado embora com o Bifrost, e eu me virei para acabar com o Heimdall. Quê, quê, fim da linha para você, aberração. E com isso, decidi então que era hora de retornar à minha base. Nos dias 66 a 70, eu estava de volta à minha base, enviando a Ordem Negra em uma missão à Terra. Tentem enfraquecer os Vingadores o máximo que puderem antes que eu chegue lá. Ah, e certifiquem-se de dizer para todo mundo curtir, se inscrever e comentar o vídeo. Sim, meu senhor. Com isso resolvido, comecei minha jornada para Nowhere, para encontrar a Pedra da Realidade. Quando cheguei lá, como de costume, comecei a matar todo mundo que via. Ei, aquele é Howard do Pato? Eu sabia que ele saberia de algo, então o persegui. Ei, onde está o colecionador? Núnia! Ele não estava cooperando, então bati nele com força. Ok, ok. Ela está naquela torre com formato estranho. Bom, obrigado, Pato. Fui até a torre e encontrei o colecionador. Me dê a pedra. Eu sei que você tem. Nunca! Achado não é roubado. Ele não estava cooperando, então eu bati nele com muita força. Um monte de vezes. Depois disso, ele me deu a Pedra da Realidade. Está aqui! Está aqui! Adicionei a manopla e transformei o colecionador em mobs aleatórios.
Em seguida, transformando os sobreviventes em mobs aleatórios também. Ah! Agora a realidade pode ser o que eu quiser! Nos dias 71 a 74, eu tinha a pedra da realidade e decidi que era hora de relaxar um pouco. Com um estalar de dedos, transformei todo o Nowhere em uma praia. Ah, isso é legal! Mas espera, ainda falta alguma coisa. Usei a pedra da realidade de novo para fazer o mordomo aparecer na minha frente. Posso pegar alguma coisa, senhor? Traga-me as melhores carnes do universo. Imediatamente, senhor! Excelsior! O mordomo me jogou algumas carnes deliciosas e comecei a comê-las. Ah, isso que é vida! Senhor Thanos! Thanos! Hã? O quê? Saia dessa, senhor! Sou eu, Ebony Maw. Ei, e aí, Maw? Recebi a notícia de que os Vingadores estão se reunindo para derrotá-lo. Você causou uma grande agitação no universo. Ah, finalmente! Alguma ação real! Ah, e mais uma coisa. Sim? Os Guardiões da Galáxia estão a caminho agora. Os Guardiões de quê? Ha! Que piada! Vamos deixar esse lugar de uma vez. Nos dias 75 a 78, eu estava relaxando em minha casa quando do nada uma nave gigante apareceu. Os Guardiões da Galáxia desceram da nave, prontos para lutar. Ha! Então esses são os Guardiões de que tanto ouvi falar. Tô decepcionado com você, Gamora. Você nem é meu pai de verdade, canalha. Todos eles investiram contra mim e começaram a lutar. Mas eu rapidamente transformei Drax e Mantis em mobs aleatórios. Quem é o próximo? Senhor das Estrelas e Gamora me atacaram em seguida. Eles de alguma forma me colocaram em uma posição vulnerável. E o Senhor das Estrelas apontou uma arma pra mim. Mexi meu pulso e transformei a arma dele em um lançador de bolhas. Ha! Vê? Você não tem chance contra mim. Aqui está o que vai acontecer. Você sai comigo agora, Gamora. E eu poupo a vida de todos. Ou você se recusa e todos os seus amigos morrerão. De jeito nenhum. Nunca desistiremos. Não, Peter. Tudo bem. Com isso, Gamora e eu voltamos pra minha base onde ela pertencia. Nos dias 79 a 82, eu estava de volta à minha nave com Gamora. Você mentiu pra mim, Gamora. Você disse que não sabia onde estava a Joia da Alma. Não, eu juro. Eu realmente não sabia. Ok, tudo bem. Talvez sua irmã saiba. Eu a trouxe pra Nebulosa, que eu tinha dentro da nave. Gamora correu até ela, mas Nebulosa não gostou de vê-la. Afaste-se de mim. Agora eu vou perguntar de novo. Onde está a Pedra da Alma? Ok, tudo bem. É em Vormir. Não foi fácil. Vamos, eu te levo lá. Com isso, Gamora e eu partimos para Vormir. Eu estava pilotando a nave e Gamora estava atrás de mim. Gamora sacou uma faca e tentou me saquear pelas costas. Felizmente, ela não foi capaz de acertar um golpe crítico. Usei essa oportunidade para retaliar e derrubá-la alguns metros. Como você sabia? Porque eu faria a mesma coisa. Você é como eu. De verdade? Sim, de verdade. Espera até aterrissarmos, ok? Nos dias 83 a 86, Gamora e eu desembarcamos em Vormir. Fomos recebidos por um estranho homem vermelho com uma capa. Bem-vindo, Thanos, filho de Mentor. Se a Pedra da Alma é o que você procura, devo alertá-lo. Para obter a pedra, você deve desistir de algo que ama. Como você sabe tanto sobre a pedra? E esse lugar? Há muito tempo atrás, eu também procurei as pedras. Eu até as tive em minhas mãos. Mas ele me expulsou e me baniu de lá. Guiando outros a um tesouro que não posso possuir. Ah, bom saber. Eu já tenho algumas delas, no entanto. O que você procura está logo ali. Vem, filha. Caminhamos até os pilares e me virei para Gamora. Você não ouviu o que ele disse? Para obtê-lo, você precisa desistir de algo que ama. Sim, eu ouvi isso. Você nunca vai conseguir. Você não ama nada neste universo inteiro. Me desculpe, pequena. Com isso, empurrei Gamora do penhasco. Momentos depois, um feixe de luz disparou do chão e pude me sentir sendo transportado para longe. Nos dias 87 e 90, acordei em uma estranha dimensão vermelha, com a pedra na mão. Coloquei a pedra em minha manopla e então minha filha apareceu para mim, como uma criança. Valeu a pena? Sim, porque peguei a pedra. Olha o que ela faz. Gerei alguns zumbis para mostrar os poderes das pedras. Sim, isso é muito legal. Estou orgulhosa de você, Thanos. Continue o bom trabalho. Obrigado, querida. Espera, você está fazendo tudo isso por uma garota? Sim, e outras razões como equilibrar toda a vida no universo e outras coisas. Bem, parabéns. Tô admirada. E o que custou? Tudo. Nos dias 91 a 93, voltei pra Titã, onde alguns dos Vingadores estavam esperando por mim.
Drax também estava usando uma t-shirt muito legal do bronzo, da Merchcraft.shop. Uou, bela camiseta, mano! Obrigado, cara. Peguei no link da Merchcraft.shop na descrição. Todo mundo que assiste o vídeo deveria comprar uma também. Agora, de volta à batalha. Antes que eu pudesse reagir, todos os Vingadores entraram em ação e me atacaram. Comecei a usar a Pedra da Alma para gerar zumbis que lutavam por mim, para tentar equilibrar as chances. Todos eles me atacaram usando seus poderes, mas não eram páreo para os poderes da pedra, até que começaram a me bater. De alguma forma, eles foram capazes de dominar a mim e a meus zumbis. Onde está Gamora? O que você fez com ela? Por que Gamora? Cara, cala a boca. Ela tá mortinha da Silva, seu idiota. Estou muito chateado com isso. Pensar em Gamora me encheu de emoção e fui capaz de me libertar. Quando pensei que iria levar vantagem, o Doutor Estranho apareceu. Oh, feiticeiros aqui! Ele entrou em ação para lutar contra mim, usando seus poderes mágicos. Mesmo com a Pedra do Tempo, ele ainda não era páreo para meus poderes. O tempo acabou, Thanos. Isso acaba aqui. Assim que destruir você, terei todo o tempo do mundo. Eu acertei ele com a Pedra da Força e ele caiu no chão. Antes que eu pudesse acabar com ele, fui atacado por trás pelo Homem de Ferro. Ele ainda estava fraco de antes, e eu fiz um trabalho rápido com ele. Eu prendi o Homem de Ferro, e estava prestes a acabar com ele, quando o Doutor Estranho me parou. Espere, aqui está, a Pedra do Tempo. Ha! Tolos! Com isso, acrescentei a Pedra do Tempo à minha manopla, e saí triunfante. Desembarquei na Terra nos dias 94 a 96. Hora de acabar com isso uma vez por todas. As criaturas desse planeta não gostaram da minha companhia. Começaram a me atacar sem hesitar. Tão fracos! Todos vocês! Usei a Pedra do Tempo para acelerar ou reverter suas idades, tornando-os mortos ou inúteis. Eu também usei a Pedra da Realidade para mexer com eles um pouco mais, transformando-os em mobs aleatórios. Isso é tão engraçado! Por que próximo a Midnight tá demorando tanto? Ah, vou fazer isso sozinho! Eu me teletransportei para o calor da batalha e comecei a lutar contra tudo à minha vista. Ah, isso é tudo que você tem? Vai, ataque! Eu sabia que meu tempo aqui estava sendo desperdiçado. Eu tinha que encontrar a Joia da Mente. Tô fora daqui! Nos dias 97 e 98, me teletransportei para ver o Capitão América, Feiticeiro Escarlate e Visão. Capitão América entrou em ação e começamos a lutar. Ele me atingiu com seu escudo, mas eu o derrotei rapidamente. Antes que eu pudesse me mover, Bruce Banner investiu contra mim na armadura Hulkbuster. Ele era um oponente digno, mas no final não era páreo para mim. No meio da luta, notei Visão e Feiticeiro Escarlate conversando. Você tem que destruir a Pedra da Mente. Você é a única que tem o poder para fazer isso. Eu não posso fazer isso. Isso vai te matar. Tem que ser feito. Você vai salvar bilhões de vidas. Ok. Tive que impedi-los de destruir a pedra, mas os Vingadores não me deixaram chegar até eles. Buck e War Machine começaram a atirar em mim com balas. Obviamente, essas balas não eram páreas para mim, e eu as destruí. Finalmente, a Viúva Negra investiu contra mim, acompanhada por um Capitão América recarregado. Finalmente, consegui derrotar todos eles, mas era tarde demais. Corri até a Feiticeira Escarlate, assim que ela destruiu a pedra. Não! Você tirou tudo de mim. Eu nem sei quem você é. Tarde demais. A Joia da Mente foi destruída. Veremos isso. A Feiticeira Escarlate atirou em mim com seus poderes e eu lutei contra ela. Ela era forte, mas obviamente eu era mais forte. Derrotei ela e caminhei até a Visão. Eu rapidamente usei a Pedra do Tempo para voltar no tempo e trazer a Visão de volta à vida. Ah, vamos lá. Tirei a pedra de sua cabeça, matando-o novamente, e comecei a adicioná-la à minha manopla. Finalmente! Quando eu estava me preparando para estalar os dedos, Thor apareceu voando do nada e me parou. Nós lutamos por um tempo, mas no final ele foi capaz de me dominar. Ha! Você deveria ter mirado na cabeça! Então eu tirei a manopla e estalei meus dedos. Dia 99. Metade dos Vingadores começou a se desintegrar no ar, começando com o Soldado Invernal. Em seguida, a Pantera Negra, seguida por Groot. Oh, não, Groot! Finalmente, a Feiticeira Escarlate e de volta a Titã. Doutor Estranho. Era a única maneira. E os Guardiões começaram a virar pó, terminando com o Homem-Aranha. Senhor Stark, não me sinto muito bem. Senti que meu trabalho estava feito. Ah, é lindo! Eu apenas sentei e absorvi tudo, até que de repente tive uma visão de Gamora e Nebulosa quando crianças. Vem brincar com a gente, pai! Vem! Comecei a me aproximar delas, mas elas simplesmente desapareceram no ar. No dia 100, era hora de se aposentar. Eu tinha feito o que me propus a fazer. Esse lugar parece legal.
Tem 50% de chance de eu ficar. Eu caminhei até lá e a Senhora Morte emergiu. Você conseguiu, poderoso Thanos. Finalmente podemos ficar juntos. Ah, não! Ah, ah. Você vai ter que passar por mim primeiro. É isso mesmo, eu nunca fui espancado. Deadpool nunca pode morrer. Tudo bem, eu mesmo faço. Ai, ui, ui, ai, ai, para, para. Sim, estou definitivamente morrendo. Provavelmente assim que é morrer.